colheita, né? Primeira vez. Volta pela safra. Demo. E tá outro louro pra farmar. Demo, Pia. Tem que pegar para usar o tocho. Vai, vai, Torlenha, vai. Não precisa ter medo. Eu só quero saber teu nome. Pela rua ela tem a queimadura. É, vai lá e leu, né? Eu comecei a pensar, pela festa da Vindima. Sim, porque esse momento está muito lindo, certo? É o tempo da queimada. Permesso, capé. Quatro irmãs, Gueto. Gueto Capio? É? É, tu viste a rola do Polito? Maria, me chamo Maria. Venha viver a 13ª Festa Nacional da Vindima, de 19 de fevereiro a 8 de março, em Flores da Cunha.